E aí galera, como é que estamos? Estamos aqui numa cachoeira do lado da hidrelétrica do Pitangui. Eu vim de bike. Ah, seca tá por ali. E aqui nós temos uma cachoeira do lado da hidrelétrica. Tem um riozinho que dá pra galera tomar um banho, água limpa, tá vindo ali de cima. E é isso aí galera, é 11 km da cidade. E não esqueça, não achou o lugar? Entra no meu Strava, Kivaman, ou qualquer coisa me manda mensagem no meu Instagram, Kivaman lá. Kiva, vamos fazer uma trilha? É nóis. Correr, pedalar, nadar é com nós. Veja aí, onde quiser, quando, não importa. Gosta de pedalar, correr, nadar, fazer trilha, é comigo. Isso aí galera, até!